Então, esse carro aqui, ele chegou com um histórico de barulho no motor. Já veio de outras oficinas, ele passou por 2 outras oficinas e uma delas condenou até o próprio motor. Falou que o barulho vinha de dentro do motor, tinha que abrir o motor do carro todo. Esse carro tem 52 mil quilômetros, né? Dificilmente daria problema no motor com 52 mil quilômetros. E uma outra oficina falou que era corrente sincronizadora, que estava batendo. E com todo respeito aos meus amigos e colegas mecânicos, eu trabalho com o meu diagnóstico. Então eu pedi a ela que deixasse o carro, falei, deixa comigo que eu vou avaliar, né? Então, e eu comecei a procurar o problema. E eu achei logo, achei rápido o problema, não foi difícil.